Boa tarde. boa tarde a todas, a todas, muita gratidão, gratidão por estar aqui hoje, gente. Meu nome é Diego Gazola, eu sou ser humano. A coisa melhor que tem de ser de Varginha é que eu posso vestir de ET em qualquer lugar do mundo, né, cara? Que eu tenho RG de Varginha, né? Pessoal, boa tarde, gostaria de agradecer Ricardo, a toda a equipe aqui na produção, né? Eu fui pego de surpresa ontem, né? Há 24 horas eu estou conhecendo o epicentro e vim substituir uma querida amiga que não pôde estar presente, a Mariana Amaral. E gostaria de agradecer esse momento. Essa charge inicial, né? Quem quer mudança? Eu queria fazer uma brincadeira aqui com os, os cartazinhos aí, né? Se alguém de vocês aí quiser mudança, dá algum sinal com ele aí. Ah, que bom, né, galera? Esse mundo, como tá, né? Pelo amor, né? Vamos lá, onde que é aqui? Então, gente, eu durante cerca de nove anos viajei o Brasil e o mundo fazendo produção de guias de viagem, né? Eu tinha o melhor emprego, imagina. Você viajar, sendo pago para isso, fotografando, sendo feliz, né? Só que algo me mexia, algo me mexia, que eu não queria ser mais somente um coadjuvante assim, uma pessoa que estava assistindo uma cena acontecendo. E foi aí que eu comecei a perceber que ao invés de buscar o Cristo redentor nos guias de viagem que eu era responsável pela fotografia, eu buscava curiosidades como por exemplo essa cidade Santa Fé do Sul, fica no extremo oeste de São Paulo, na fronteira com Mato Grosso do Sul. Ali, na própria prefeitura, o cidadão chega, ele vê um mapa do Brasil e o um mapa do estado de São Paulo. Na prefeitura, o órgão público municipal, ou seja, já te dá uma percepção diferente, que você está chegando num território que você faz parte daquele ente né, público. Também na mesma cidade, essa foto abaixo, é um museu ao ar livre. Imagina você caminhando numa praça na cidade e tem um museu com os objetos históricos abertos 24 horas para a população. Uma cidade de 50 mil habitantes. E ainda nesse entroncamento, que é o principal da cidade, quando você vai atravessar a calçada, você chega do outro lado, essa estrutura em cimento, é a história dos povos que formaram a região. Então, você vai simplesmente atravessar uma calçada e você se depara com a história dos seus ancestrais na cidade. Então, isso é Brasil. Então, esse tipo de história começou a me chamar mais atenção do que, em si, a fotografia dos guias de viagem. E aí, de repente, eu me vi com um acervo, com milhares de fotos de referência, de ideias, para desenvolvimento de projetos. Só que até aí eu não sabia por onde começar. Eu estava fotografando, lembra? Ganhando muito dinheiro com isso. Melhor emprego do mundo, né? Mas foi aí que eu me deparei com esse gráfico. Né? Vocês conhecem, eu apenas traduzi, não é de autoria da muda de ideia nem minha. Que é sobre propósito, né? A maioria das pessoas fica nessa transição entre o profissional, né? Você é pago para isso, você é ótimo nisso. Né? Ou o que, que você é ótimo, o que, que você ama, que é a sua paixão, né? aquilo que você faz nos momentos que você tem livre. Aí depois você caminha para a missão, né? que é o que, que você ama e o mundo precisa. Agora, a grande chave que eu demorei muitos anos e é agora que eu estou começando a transformar em realidade é a tal da vocação. Eu estudei no um Colégio de Freiras, que chama Santos Anjos. A gente cantava hino, assim sempre, né? E o hino dos Santos Anjos falava sobre tá, né? e a vocação. E para mim era uma palavra, vocação. E a vocação, gente, que é o grande desafio, que é a gente conseguir unificar o que que o mundo está demandando e você ser pago para isso. Quando você atinge essa roda toda, teu propósito de vida está ali no meio. E aí você sobe mais um degrau. Né? Claro que quem é empreendedor sabe, né? Chega lá, você está assim surfando em onda, de repente blá, outro degrau se cai, né? Mas a vida é assim e a gente vai subindo nesse trampolim. E aí entrando na virada, né? A virada sustentável, eu faço parte, tenho a alegria de fazer parte da equipe desde a primeira edição em 2011 na cidade de São Paulo. Hoje a virada sustentável está presente em nove cidades brasileiras, pessoas aí do Brasil todo, então vocês devem conhecer algumas cidades aí, Porto Alegre que já rolou duas vezes. A gente tem também agora Rio de Janeiro já aconteceu, Salvador, Manaus, Ilha Bela e, Sa e, Ilha Bela e São Sebastião, e Sinop e Mato Grosso, além de Valinhos, no interior de São Paulo. Então, é o maior evento de educação para sustentabilidade do Brasil. A gente faz uma articulação entre o poder público, as empresas e a sociedade. E de que forma que isso acontece? Com a colaboração. Se não fosse a colaboração de centenas de pessoas, esse evento não caberia no orçamento. E isso foi crescendo ao longo do tempo. E, na sequência, ano passado, também fiz parte da equipe que nasceu dentro da virada, que é a Mariana, que foi a grande idealizadora da virada Zen, que aconteceu ano passado em São Paulo, em várias cidades aí pelo mundo, começaram a se incorporar do, do evento, até Amsterdã, Bauru, no interior de São Paulo. E esse evento aqui, com a presença de Prembaba, Manjacoin, e foi um espetáculo assim essa, essa grande virada que foi feita na cidade de São Paulo. Entrando na questão dos ODS, das Nações Unidas, né, os 17 Objetivos Globais, que foi lançado em 2015 e tem vigência até 2030, que são macro-desafios glo globais. Em cima desse projeto, que são 17 elementos, eu fiz um projeto no Rio Grande do Sul, uma cidade que chama Monte Negro, que é a cidade da laranja, lá no Rio Grande do Sul. E a gente fez um processo de gamificação. Então a gente fez uma rota de 4 quilômetros em que as pessoas faziam. Cada ponto da cidade era ilustrado por uma laranja pintada pela comunidade local do entorno. Então escolas, aí também teve o hospital que juntou um grupo, grupos de escoteiros mirins, e a gente criou os personagens, a bergamota, que é a mexerica lá no Rio Grande do Sul, né? Quem é aqui do Rio Grande do Sul, do Sul. Bergamota, né? E a própria laranja. E aí chegando, né, que que Varginha faz parte dessa história em 2013. Eu retornei para minha cidade para desenvolver um projeto que chamava na contramão pela educação no trânsito. Um projeto de integração da cidade em prol de um indicador que havia acontecido 14 mortes no trânsito da cidade no ano anterior. Então a gente elevou um carro, uma moto e uma bicicleta acidentados e a gente fez um circuito na contramão. Os carros saíam de casa, imagina as famílias, a criança puxando o pai, pai, vamos andar na contramão na praça da Fonte, que é a principal praça da cidade. E a pessoa chegava, passava por uma série de, de instruções de trânsito, com né, os palhaços, o doutores da, do sorriso, que fica lá em Varginha, e eles entravam nesse circuito na contramão. Então, mobilização da Guarda Civil Municipal, PM, todas as entidades trabalhando em cima de um mesmo propósito. E, virada Varginha, gente, assim, por que, que eu estou de ET? Né? Deixa eu até tentar me transformar em ser humano de novo. Então, gente, a é Virada Varginha Fica o convite para vocês aqui Um evento que vai acontecer de 1 a 5 de novembro Durante o feriado de finados Em que a gente está fazendo um projeto De unificação da cidade por meio do VV né? Virada Varginha a gente está fazendo uma ação com crianças, por exemplo, a criança entra dentro do supermercado, se veste de mini -chef, percorre a gôndola, refletindo sobre o consumo, os pais ficam assistindo um filme sobre a importância da primeira infância. E depois eles se encontram e compartilham o aprendizado daquele alimento preparado, essa relação pais e filhos. A pedalada iluminada, vocês imaginam um casete de varginha, né? aconteceu em um muro. Se você pergunta a cada dez Vargienses, nove e meio nunca foi nesse muro. E esse muro, a gente fez um circuito de 4 quilômetros, a comunidade se juntando pela linha férrea que chega até o local, todo sinalizado com extenso no asfalto. E aí fica o convite, quem se sentir chamado para essa ação de mobilização. Segundo eu aprendi uma vez com o Edgar, talvez vocês saibam, Edgar Gouveia Júnior do Instituto Elos, né? ele fala que para você mobilizar uma sociedade, você precisa de três elementos em equilíbrio: você fazer algo que seja rápido, você fazer algo que não mexa no bolso das pessoas e que seja divertido. Se você conseguir essa triangulação, qualquer projeto de cidade que você venha fazer de mobilização, o potencial de sucesso é muito grande. E esse Cine Rio Branco, ele está a cerca de 20... Olha só, foi em oito que ele foi tombado e fechou. Dizem que tem a maior tela de cinema do Brasil, que é da altura aqui desse teatro, para vocês terem ideia. Acho que é exatamente isso, com 1.400 assentos, fechado. A gente não tem o poder enquanto sociedade isolada, de fazer com que uma política pública fortaleça que esse espaço seja recuperado de alguma maneira. Mas a gente vai fazer um grande mutirão de limpeza simbólico dentro desse cinema. A gente vai fazer uma limpeza com as pessoas como se fosse uma inauguração, no dia dos mortos, 2 de, de, de novembro. E depois a gente vai fechar as portas. Mas esse, esse tipo de provocação da sociedade já gera aquela reflexão. E agora? O que, que vai ser feito desse espaço? Aí a gente tem que perguntar para os para as autoridades, para os empresariados, para ter um caminho. Ficando um convite aqui para vocês, a gente está postergando, terminaria hoje as inscrições, quem tiver ideias de ações para virada da Varginha, a gente está recebendo até o dia 8, no próximo domingo, os formulários, é né? 10 minutinhos, gente, super simples, Varginha está entre São Paulo, Rio e Belo Horizonte, 300 quilômetros, 4 horas de viagem, para a gente fazer esse festival de grande mobilização lá em Varginha. Espero contar com todos vocês lá. Gratidão, aqui tem meu contato. É muda e viradovarginha.com.br na